Pastor, o ministério do Senhor é baseado na oração. Todos os pastores de Colombo que eu converso, geralmente falam que o Senhor é um homem que vive em constante oração. E dentro da oração, Deus ele nos proporciona diversas experiências. Eu sei que não é simplesmente o Senhor que vive uma vida de oração. Geralmente, um homem de oração é acompanhado por uma mulher de oração, por filhos de oração, por familiares de oração, não é, minha Sim, esposa? é verdade, pastora. Então, assim, eu gostaria de saber qual foi a maior experiência que a pastora já teve na oração. Buscando na oração. Isso. A gente sempre, se eu lembrar assim, de algo da oração. E foi de cura, né, que eu recebi, né, buscando ao Senhor. Uma cura que eu sempre preocupava, porque eu tinha um problema de pulmão, né? Pneumonia. Todo ano eu Meu tinha, né, um Deus. problema de pneumonia. E eu comecei a orar e pedir ao Senhor. Falei, né, não posso, né, ficar com esse problema. E a minha preocupação que eu tinha maior é quando veio a pandemia, né? Eu falei, se eu pegar esse vírus aí, eu vou, né? Porque eu já tenho problema, né, de pneumonia. Comecei a repreender isso da minha vida. E com certeza fui curada. E quando eu tive, né, peguei esse vírus, né, o coronavírus, e graças a Deus meu pulmão estava limpinho, Meu não aconteceu Deus. nada. Então foi, né, assim, algo que o Senhor fez, é uma Concedido cura, por né? Deus. Então o Senhor me Bênção. curou, eu não tenho mais esse problema. Todos os anos eu ficava internada com problema de pneumonia. Você pensou? Era um, né, um incrível, assim. Ah, eu falei, mas Jesus tinha que me curar. É, a senhora estaria no grupo de riscos, né? Sim, né? Muito, né, forte. E o Senhor fez um milagre na minha vida, né? Então, é na oração, né, que Meu a gente Deus. consegue, e vem os milagres na nossa vida, porque tem que buscar o Senhor mesmo, né? Glória a Deus, Bênção. que maravilha. Pastor Edilson, qual foi a experiência mais marcante que o senhor teve com Deus na oração? Sim. Deixa eu só completar um pouquinho aqui o que a Dirce estava falando. Cortou aqui meu fone aqui, mas vai voltar, né? Vai voltar. E será que está saindo o som? Para Aqui vocês, tá? tá saindo. Então tá bom. Deixa eu ver lá no YouTube. Pessoal, o som aí para vocês está bom, tá legal? Tá compreendendo tudo certinho aí? O chat tá bombando aí, é? Tá, tá, tá Vão tendo. contando aí. Pessoal de Colombo tá em peso aqui, pastor. Meu Deus. Abraço pro pessoal de Colombo. Abraço aí para os irmãos colombianos? Não, gente. Colombenses, É né? colombense, né? Abraços Colombenses. para os irmãos colombenses. Mas. Porque havemos de entender, Fábio, que há distinção em vida de oração e momento de oração. Nós precisamos entender isso. Qual a diferença? Sim. Billy Graham, inclusive, responde quando alguém pergunta para ele, Dr. Billy Graham, um repórter perguntou a ele, fale para nós quanto tempo o senhor passa em oração? Ele falou assim, é mais fácil lhe dizer quantos minutos eu fico sem oração? Quantos minutos? Se é que eu tenho algum minuto que eu fico sem oração, né? Porque uma vida de oração é uma vida pautada na palavra, pautada no temor, que você vive o Pai Nosso, né? Que o Pai Nosso é um esboço de oração. Pessoa que vive no Pai Nosso, né? Pratica aquilo na sua vida, uma vida automaticamente é uma vida bíblica, uma vida centrada na palavra. Você está tendo uma vida de oração, né? Agora, momentos de oração é quando você entende o que Jesus fala, entra no teu quarto, fecha a porta, no secreto. Né? Então, são momentos de oração, né? E são preciosos. É nesses momentos que ele revela alguns segredos. Você pode viver a vida inteira uma vida de oração, o tempo todo uma vida de oração, mas uma vida quase que, como que eu diria assim, uma média, né? Agora, a profundidade vem nos momentos de oração. Quando eu terça-feira, por exemplo, chamo alguns às vezes para ir na minha casa, e a gente passa a noite inteira em oração, né? À noite, varamos a noite lá na minha sala orando, e vamos para a chácara. A gente ficamos lá na chácara da igreja 3, 4, 5 dias em jejum completo, total, e os obreiros lá juntos lá, tá? Então são momentos especiais, mas vida de oração. E a Mandice tem uma vida de oração assim muito maravilhosa, de temor a Deus.
completo aqui para dizer que na Argentina, uma vez, nós estávamos voltando do culto e passamos assim, olhamos uma casa, estávamos a pé, não tinha carro, olhamos uma casa, vimos uma criancinha chorando, chorando, chorando. Falei, vamos lá ver o que essa criança está chorando. Família que a gente nem imaginava quem era. Chegamos lá, uma criancinha de alguns meses, toda cheia de feridas. Meu Deus. A mulher assim, assustada. E nós dissemos para ela, deixa nós levarmos ela para casa para nós curarmos ela. E a mãe prontamente entregou. Assustador, assim. Para nós cuidarmos. É, e levamos para casa. E a disso, o tempo todo orando para aquela criança. Meu Deus. E limpando aquelas feridas. 3 meses. 3 meses, sabe? Era uma ferida só na cabeça. Corpo ferido, quase parecia uma lepra. Mas eram feridas mesmo. E a disso, orando e passando óleo, e dando chocolate, dando... iogurte, papinha, não sei o que, a criança foi sarando. Quando restaurou, ficou bonitinha, rapaz. Nós fomos entregar. Vamos lá devolver, mas daí é uma dor no coração, né? Mas fomos lá devolver e a família aceitou a Cristo como Salvador. Isso é um grande exemplo de uma vida piedosa, né, meu pastor? Então, uma vida de oração não precisa ser necessariamente de momentos de oração. Uhum. Mas o momento de oração é quando Deus revela segredos para nós, quando Ele escancara as portas, né? Então, nós precisamos entender isso. Sim, claro. Tem gente que, às vezes, tem momentos de oração, mas não tem vida de oração. Verdade. Eu conheci um caso de um irmão, até quase parente, que ele orava 3-4 horas por dia, mas fora daquele período, o homem era um desastre. Era uma treva. Um estupim curto, violento, iracundo, né? Mas se legalizava com 3-4 horas ajoelhado aos pés do Senhor. Ele tinha momentos de oração, mas não tinha vida de oração. Talvez isso é um mistério que eu estou falando para você que me assiste aqui agora, né? Momentos de oração e vida de oração. Então, é claro que os dois são valiosos, mas se fosse para decidir, a vida de oração é maior. A vida de oração é maior, né? A vida de oração é maior. A vida de oração reflete a uma vida de alguém que foi regenerado. Foi regenerado. Foi regenerado. E mantém-se em santificação. Isso. Mantém-se em santificação. Mas no momento de oração, meu pastor, qual foi aquela experiência mais marcante que o senhor teve com Deus em um momento de oração? Olha, eu contei até terça-feira agora, no nosso culto de ensino. Aliás, uma saudação a todos que estão lá nas terças-feiras na Assembleia de Deus de Colombo. No Jardim Fátima, a nossa sede, né? Você já esteve lá, já pregou, irmã. Sua esposa também já estiveram lá. Já. E foi uma benção. E minha alegria em tê-los lá sempre na rua São Gonçalo Amarante 274. Olha aí, gente. Jardim Olha. Fátima. Pega a divulgação aí da igreja. Assembleia de Deus, Ministério de Colombo. Alguém de Colombo, escreva aí no chat aí, né? Qual o próximo culto? Nesse domingo nós vamos oferecer um café na escola dominical para os vizinhos. Opa. Uau! Convidamos todos os vizinhos ali, todas as igrejas de Colombo, nós, todas as congregações vão dar o café do amigo. Olha que a gente viaja, 27 quilômetros para tomar café. Olha, vão ser cafés coloniais tops, viu? Meu Deus! Convidamos todos os vizinhos ali da rua, da quadra, ali da quadra da igreja, né? Viu, Léo? Ó, Léo. Ó, Léo anotando o endereço ali, ó. Pra estar lá, o café da manhã. Vai ser maravilhoso, viu? E uma benção, tanto lá na sede, pastor Jackson, nosso co-pastor na sede, como lá no São Gabriel. Pastor Rodrigo tá ligado aí, né? Tá, alô, tá São Gabriel. Tá ligado, tá. Pastor Rodrigo, pastor Júnior Viana, que é lá do Campo Alto. Campo Alto. O Adriano. É, o Adriano lá também. Lá do Santa Tereza? O Adriano. O Adriano do Campo Alto. O Adriano do Campo Alto. Diácono Adriano. Abraço, Adriano. Abraço para Paloma. Que maravilha. A missionária Sara Salles está aqui. Mas qual foi a experiência que o senhor contou na terça-feira, meu pastor? Contei na terça-feira algo assim. Não foi um acontecimento de uma realização, de uma resposta. Não, foi... Eu estava num desses momentos de oração, que eu pauto muito minha vida para ter uma vida de oração, mas... Também gosto dos momentos de oração, sim, né? Eu estava num dos momentos de oração de algumas horas e eu precisava de algo mais de Deus assim. Eu senti que o Espírito Santo veio e me abraçou, irmão. E por trás, assim, me abraçou, me apertou, irmão. Eu sinto até agora aquele aperto, assim. Aquilo ali me elevou, me envolveu de uma forma tão grande, tão grande. Foi algo assim que... Para mim, eu queria continuar a vida toda com aquele abraço. Glória, né? A Deus. Literalmente não está acontecendo aquele abraço como foi naquele, mas eu me sinto abraçado, né? Eu me sinto. Então foi um momento na oração, aos pés do Senhor, boca no pó,
né? Joelho em terra, boca no pó. Estava até, foi no meu escritório. E foi algo assim maravilhoso. Imagina. Maravilhoso. Eu desafio não, provoco você a ter esses momentos de oração mais profundos. Eu olhando aqui para os teus olhos aqui na câmara da verdade.